Atenções voltadas é o destaque. Foram 3 gols no último jogo. Quer mais? E você não pode perder esse jogo simplesmente espetacular. Vamos nessa! A partir de agora a bola já vai rolar e a expectativa é de um bom jogo por aqui. Meu nome é Gustavo Villani, eu tô aqui com o Caio Ribeiro para comentar cada lance para vocês. E continua a maratona, mais uma rodada, mais 3 pontos em disputa. Caio, tô esperando uma grande partida, quero te ouvir. Villani, o jogo é com o apoio da torcida e o time vem de uma boa sequência nos 2 primeiros jogos. São 6 pontos na tabela e 100% de aproveitamento. Superaram as expectativas. Agora é continuar jogando bem nessa 3ª rodada. Roubada limpa para ficar com ela, sem falta. Desce para o ataque. O ataque vinha no perigo. Perdeu. É da defesa. Engatilhou para fazer. Salva o goleiro cara a cara. Caio. Que defesaça. A bola veio a queima-roupa. E ele conseguiu fazer a defesa. Bate, manda para a área. Defendeu. Que toque de cabeça. Que defesa, Caio. Sensacional, porque a cabeçada foi muito bem feita. Defesa com um grau de dificuldade altíssimo. Todo mundo de olho nesse cara. O Caio Ribeiro explica o porquê. Conseguiu um hat-trick merecido no jogo passado e tá com muita confiança. Vai dar trabalho hoje. Bem no desarme, a bola sai pela lateral. Em combate, ele protege. A bola sai de lado, é arremesso. Nascimento. Mandou por cima, quero ver. Tentou cruzar, parou na marcação. Vem o escanteio, bola cruzada na área. Cai, não cai, cai nunca. Recupera o equilíbrio, dividida dura. Bobeou, eles retomam. O couro come na casa do Noca. A arbitragem deixa o jogo correr, aplica vantagem. Só fazer, pra passar à frente. Bem no lance, pega o goleiro. E a juizona mostra o amarelo atrasado pela entrada naquela outra jogada. Atenção, cobrou, joga na área. A cabeçada para no goleiro. Não pegou em cheio na bola e ficou fácil. Camara. Meteu por cobertura. Eles vêm pro ataque descendo a ladeira. Defendeu, sobrou um rebote. E agora a bola fica tranquila nas mãos do goleiro Caio. Ele pegou uma bola dificílima no lance anterior. Merecia uma colher de chá nessa agora. Boa recuperação, a posse de bola é deles. Sem chance pro marcador, ele vai embora. Pra fazer, pra desempatar. Defende, não deixa passar. Bateu, bola viaja para a área. De muito perto, o atacante fuzila, o goleiro pega. O tempo de reação era mínimo, mas ele chegou na bola. Defesaça. Defesaça.
Elas perdem a bola. A chance é boa. Será que agora? Defesaça cara a cara. Ele virou um monstro. Virou um muro para fechar o gol. A defesa não acompanhou a jogada e ele teve que fazer. Tá de mano, quero ver. Gol! Zero no placar. Ficou cara a cara, chamou a responsabilidade, não se intimidou. O gol de novo pra você. Gol de oportunismo, de quem tem intimidade com as redes. A zero, vai recomeçar o jogo. Rouba a bola, na boa, na moral, na defesa. Mesmo jogando em casa, o time fica menos com a bola, mas vão ganhando a partida mesmo assim. É uma estratégia arriscada, mas até agora o sistema defensivo não tem deixado. Olha só pra fazer. Duas pancadas seguidas para deixar o adversário contra as cordas atordoado. Dois gols de vantagem. Para recomeçar o jogo, 2-0 no placar. Mantém a bola, usa o corpo. Tá de parabéns, hein, meu filho? Que bobagem. Para mandar pro gol. Defendeu, vai mostrando o serviço, goleiro. Fica sem a bola. Partiu sem marcação. Chega para travar. Manda para longe do gol. Tentou o voleio. Espirrou o taco dele, Caio. O movimento foi bonito. O chute nem tanto assim, né? Atrás aí tem que jogar certo, tem que jogar simples. Cortou pressão no ataque. Para abrir, 3 de vantagem. Vai ter que passar debaixo da mesa. Pressionaram a saída de bola, roubaram e meteram no fundo do gol. Quando se marca adiantado e rouba a bola, você já está do lado do gol. Mandaram bem dessa vez. O jogo se encaminha por uma goleada histórica. Tem muito jogo por vir, o chocolate se desenha. Atenção, rebote. O goleiro fica com ela para tranquilizar de vez, Caio. É, tá precisando dar uma respirada, porque a defesa anterior foi espetacular. Chegou bem para tomar sem falta. Vamos ter mais um minutinho de bola rolando aqui. A torcida pede, dá para bater. Gol! Barba, cabelo e bigode na conta dele. Hat-trick é dele. Gol de quem tá em todas. De quem sabe o que faz com a bola no pé. É o terceiro. Barba, cabelo e bigode para ele. Partida inesquecível. Para mostrar pro filho, pro neto, pro bisneto. Tá jogando muito. Final do primeiro tempo. Até aqui jogo de um time só. Daqui a pouquinho tem toda a segunda etapa. Apita a arbitragem. Começa o jogo. Engatilhou para fazer. Salva o goleiro cara a cara.
Movimentação no banco de reservas. Substituição.